Isso aqui está gostoso demais. Vamos entrar agora, né? Olha só, pessoal. Que maravilha. Já comecei aqui essa parede aqui, ó. E vamos terminar. Vamos concluir até o final. Só tá muito quente, mas ficou outra coisa, pessoal. Olha só como está o muro, né? Ficou outra coisa. Tava com um aspecto muito feio esse muro aqui. Vamos entrar dentro d'água. Meu vinho tá aí. Muito delicioso. Esse vinho foi um vinho que eu ganhei. Do meu amigo Aldemir, de Nossa Senhora do Ó, me deu esse vídeo. Esse vinho. Muito delicioso. Vamos entrar, pessoal. Vamos entrar. E fazer a nossa hidro, né? E eu não fui para a academia hoje, pessoal. Eu não fui para a academia. 2 dias da semana. Eu não estou indo para a academia. Mas é assim mesmo, né? Tem momentos que dá um desânimo. Você sozinho. Não é fácil. Vamos olhar por aqui, pessoal, onde melhor de cal e passar a vassoura. Aonde melhor de cal, né? Vou passar a vassoura agora. Então, depois que chuva isso aqui, é rio pra sair. Thank you.
É, galerinha, hoje foi trabalho, viu? Mas sem luta não há vitória. Tem que ter a luta para lá na frente vem a vitória. Até a gente sair, porque era pra ter feito isso na hora. Cansei, pessoal. Cansei. A outra dose de vinho. Tá uma delícia, meu povo. Olha onde está a água. Cobrindo aqui o meu peito. Tá vendo aí? Está cobrindo o meu peito. Cadê meu cachorrinho espirro? Chamei ele e ele não apareceu. Está tudo dentro de casa. Vou para Porto hoje comprar cloro. Olha o que eu peguei, mas isso é inevitável, que o vento traz as folhas para dentro da piscina, não tem como evitar isso.
Vamos fazer a nossa hidro, né? Vamos começar primeiro com... Vamos esquentar, né? Com alongamento. Agora com as pernas. Estou com as pernas doloridas, pessoal. De ontem aqui. Ontem aqui foi pesado. Eu peguei pesado na hidro. Peguei pesado mesmo. Mas é gostoso demais, pessoal. É gostoso demais. Aquele beijo, né? Aquele beijo especial para toda a família do Bora Logo Ali. Amo vocês. Vou dar uma virar a câmera aqui para mostrar o muro aqui para vocês, né? Que está enxugando. Olha aí, pessoal. Olha que diferença está isso aqui. A parte de baixo, né? Olha que diferença está isso aqui, o muro, né? Tava muito feio, pessoal. A parte de baixo, principalmente, tava muito feio. Olha como está lá, ó. Tá vendo? Tava assim, daquele jeito lá. Do outro lado. Tá vendo aí? Tava desse jeito aí, ou pior. Né? Ou pior. Mas já tá outra coisa. Depois eu vou passar outra demão. Já passei aqui, só na parte de baixo aqui. Quando tá um pouco escuro aqui, ó. Daqui a pouquinho, quando eu sair da piscina, eu irei fazer isso. Pra ficar igual a esse aqui, ó. Como está branquinho, ó. Tá vendo aí? Esse aqui tá bem branquinho. E meu pezinho de manga rosa já está com flor, né? Pra vir a manga, que é uma delícia, né? Essa manga rosa aqui, pessoal, é uma delícia. É uma verdadeira delícia, né? Sabe quem fala assim, verdadeira delícia? É o Marcelino Colatino. Então aquele abraço, né, para toda a família Colatino. E também aquele abraço para a família Mendes. Saudade de vocês, Silene, Vânia. Saudade de vocês, Simone, Barbie, Tassiana. São pessoas que moram no meu coração e não pagam aluguel. Quem não conhece, pessoal, Rainha Isabel, vá conhecer o cantinho, né? O cantinho da Silene Mendes. Vale a pena você ir lá conhecer. Passar um, dois, três dias, uma semana com a Silene, com toda a família da família Mendes, né? Com todas as pessoas da família Mendes. Vá lá, faça isso. Passe dois, três, quatro, cinco dias, oito dias lá com o pessoal, que vocês vão ver que a galerinha lá é aquele povo maravilhoso, aquele povo acolhedor. Nós estou sentindo muita falta, já faz uns seis meses ou mais que eu estive lá. Já estou sentindo muita falta mesmo. Olha aí, meu copo secou. Deixei minha garrafinha lá distante, eu tenho que sair da piscina para poder pegar minha garrafinha de vinho. Pessoal, se você aí que está do outro lado da telinha, se você gosta de vinho, deixa aí nos comentários se você gosta de vinho seco, né? Deixa aí no comentário. Eu mesmo não gosto de vinho seco, né? Eu gosto daquele vinho suave, vinho tinto. Mas gosto não se discute, né? Tem pessoas que gostam muito do vinho seco, né? Olha só como tá, pessoal, brilhando aqui dentro da piscina. Nossa, tá top das galáxias, isso aqui tá bom demais. Tá faltando você aqui, né? Tá faltando você aqui, vim me conhecer, também conhecer a nossa casinha do sítio. É, vai entrar dois vídeos hoje, daqui a pouquinho vai entrar um vídeo, daqui a pouquinho. Vamos começar nosso exercício, né? Vamos começar, galerinha. Vamos começar primeiro com nossa caminhada, né? Vocês estão cansados de ver isso, né? Mas nenhum vídeo é igual ao outro. Sempre tem algo diferente, né? Então vamos ver se nesse vídeo tem alguma coisa diferente, né? Vamos lá! Então, pessoal, vai ser diferente. Eu vou assim, eu vou de costas, ó. Eu vou caminhar de costas, entendeu? Pronto, isso já é uma diferença, né? Isso já é diferente, olha aí. Tá mais rápido assim, pessoal. Caminhando de costas, né? Olha aí, tá vendo aí? Já encontrei algo diferente. É isso aqui, ó. Caminhar de costa. A Maria Luciene, pessoal, ela fala que tem muita vontade de me conhecer.
muita vontade mesmo de lhe conhecer, também conhecer a casinha do Cristo, Maria Luciene, lá de São Paulo. Beijo para você, minha linda, né? Gratidão por esse carinho, por esse amor que você, não só que você tem por mim, também por toda a família do Bora Logo Ali. Maria Luciene, lá de São Paulo, também eu quero mandar um abraço, né, para os paulistanos. Um abraço aí para vocês, para a cidade de São Paulo, a cidade, a terra da garoa. Tá bom assim, pessoal, olha, correndo de costas, tá bom assim. Tá bom assim. Já vou para duas voltas, assim. Mas cansa pra caramba, porque a piscina está muito cheia. Está cobrindo o meu peito. Pessoal, se eu não estivesse em forma, eu não aguentava fazer o que eu fiz, né? Pintar toda essa lateral desse muro. Eu não aguentava, porque a pintura cansa muito. Cansa muito o braço, né? Mas eu faço as coisas com muito amor, com muita dedicação. É por isso que tudo que eu faço dá certo, pessoal. Que é tudo feito com amor, com carinho, com muita determinação também, né? Determinação, força de vontade, principalmente força de vontade e determinação. Pode seguir em frente que vai dar certo, vai dar certo. Você sabe que eu estou naquele momento, né? Muito difícil na minha vida, mas vai dar tudo certo. Eu creio que vai dar tudo certo. Para mim e também lá para Maria Antônia, né, minha ex-mulher. Vai dar tudo certo pra gente, que a gente resolva isso numa boa. Vai dar tudo certo. Mas que é muito ruim você fazer as coisas só, pessoal. Você tem alguém, você tem uma pessoa do teu lado, para compartilhar contigo tua dor, teus problemas. Não é fácil não, né? Você ser um alguém, ser uma pessoa ao teu lado, não é fácil. Mas vai aparecer. Vai aparecer a minha varoa, com certeza. Eu creio que sim. Porque eu sou filho de Deus. Sou um filho amado do Pai. Porque, pessoal, eu não pratico o mal, não. Eu só pratico o bem. Quem pratica o bem, só recebe o bem, né? Não é isso aí? Já vou para três voltas, né? Vou acelerar mais um pouco. Eu, como não fui para a academia hoje, daqui a pouquinho vou levantar meus pesos ali, mostrar para vocês. É mais de 20 quilos, né, que eu levanto. É uma pedra com mais de 20 quilos. Eu acho que tem mais de 20 quilos. Mas vou para a última volta aqui. Quatro voltas. Amanhã eu tenho que levantar cedo para preparar aquele almoço, né? Delicioso para minhas filhas, a Sara e a Vitória. Eu creio que amanhã eu devo preparar peixe, pessoal. Peixe. Que a Sarinha gosta muito de peixe, a Vitória também. Vamos preparar aquele peixe frito, né? Vamos lá, vamos fazer aqui uns marinheiros. Um sobe e desce aqui, pessoal. Agora eu não toco o pé na água, não, né? Vamos ver se eu faço aí. Ontem eu fiz 20, né? Vamos ver hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, chegamos a 15, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21. 21, pessoal! Fiz uma a mais! Nossa! Que legal! Que maravilha! Que legal! Olha, pessoal, como tá ficando meus músculos, né? Ó, tá vendo meu braço, tá engordando, ó. Agora vamos pra esse aqui, eu fiz ontem, gostei muito, né? Ó. Que maravilha, meu povo! E aí, Maria dos Prazeres, tá gostando, minha linda? Desse banho top, maravilhoso. Venha embora, venha conhecer a casinha do sítio. Você que é daqui de Pernambuco, lá de Paulista, venha conhecer Maria dos Prazeres, pessoal. A Leandra também, traga seu maridão aqui, a Leandra, pra passar um dia aqui comigo, né? Traga ele. Beijo pra você, Leandra. Leandra lá de Igaraçu. Também o Maikson, né? Tem dois Maikson, um de São Paulo e outro de Igaraçu, Pernambuco, a cidade da Leandra. Cansei, pessoal. Cansei. Esse banho aqui, ó, é top demais. Essa pancada de água na costa, né, nas suas costas, é top demais, pessoal. É uma massagem gostosa. Fiquei com as pernas um pouquinho doloridas, mas foi de ontem. E eu senti agora. Mas é nenhuma, é assim mesmo. Amanhã você já está melhor. Um abraço, né, pra galerinha que faz parte do Bora e Logo Ali, da família do Bora. Aquela galerinha do João Pessoa. Beijo pra você, Rio Grande do Norte. Beijo pra você. Você que é lá de Fortaleza. Beijo pra você. É, você que é do Piauí. Beijo pra você. Você que é do Maranhão. Beijo pra você. Vamos voltar pra Alagoas. Você que é de Alagoas. Beijo pra você. Você que é de Aracaju, Sergipe, beijo pra você. Você que é aquele o baiano, né? Beijo pra você. Beijo pra Bahia. Vamos andando. Vamos passar da Bahia, né? Beijo pra você que é lá das Minas Gerais. Vamos andando. Beijo pra você e aquele abraço. Olha o coração batendo pra você. Você que é do Rio de Janeiro, a cidade maravilhosa. Beijo você que é do Rio. Vamos andando. Chegamos em São Paulo. Beijo para você, para os paulistanos. Aquele abraço. Olha o coração batendo para vocês, menino e menina. Agora vamos andando, né? Vamos chegar até o Rio Grande do Sul. Chegamos até o Rio Grande do Sul com aquele abraço, com aquele beijo. É, vamos para outro estado, né? Vamos agora chegar no Paraná. Beijo para você. Você que é daí de Paraná. Agora chegamos em Santa Catarina. Olha que beleza, pessoal. Chegamos em Santa Catarina, né? Também aquele beijo para você que é de Manaus, lá no Amazonas. Beijo aí para você, né? Olha o coração batendo aí para os amazonenses, né? Beijão para você. Agora vamos para Rondônia. Chegamos em Rondônia, pessoal. Olha como bora tá. Chegamos em Rondônia. Nossa, que alegria. Agora vamos para o Distrito Federal. Chegamos em Brasília. De Brasília, pessoal, vamos dar uma passadinha em Goiás. Vamos lá. É, chegamos em Goiás. De Brasília, demos uma passadinha em Goiás. Se eu esqueci de algum estado, pessoal, que você mora, me perdoe. Isso eu... É, Tocantins! Aquele abraço pra galerinha de Tocantins, né? Aquele abraço. É, isso aí. Ceará, eu já falei, né? Beijão para o cearense. É isso aí. Um abraço aí pra toda a galerinha do global brasileiro, né? É,
do Globo Brasileiro. É isso aí. Uhul! Que alegria, meu povo! Que felicidade estar aqui. Uhul! Curtindo esse lazer. Curtindo esse lazer maravilhoso. Isso aqui é top demais, pessoal. É como eu já falei, a manutenção sai cara, mas vale a pena. Vale a pena, né? Esse lazer. É triste, né? Porque eu estou aqui sozinho, né? Mas se tivesse uma pessoa aqui comigo, pra gente estar brincando junto, seria top demais, pessoal. Mas não tem, né? Eu tenho que me conter. Eu e vocês aí do outro lado da telinha. Vocês que são minhas companhias. É, pessoal, eu fiquei até feliz, né? Que o vídeo que eu postei ontem chegou aí a mais de 700 visualizações. Muito bom, né? Graças a Deus, aos poucos a gente vai conquistar novamente. A galerinha do Bora Logo Ali vai voltar a assistir os vídeos, né? Breve tem novidade aí pra vocês. Já falei na live anterior que tem novidade aí pra vocês. Não deixe passar esse período aí, que eu tô com a cabeça, né, muito quente mesmo. Porque no próximo dia 4 eu tenho uma audiência, né, com a minha ex-mulher, né? E isso tá me... Olha, minha mente tá assim, ó. Mas vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Vamos, olha o pulinho. Vamos dar uns 20 pulinhos. Um, dois. Isso aqui também é bom, pessoal. Isso. A barriga sobe e desce. Sobe, tá queimando gordura. Dentro d'água, mas queima gordura, pessoal. Vamos embora. É só alegria, Luciene. Minha menina Marisa, é só alegria, pessoal. Eu vou anotar o nome das pessoas para mandar aquele alô, aquele abraço aí para você. Porque muita gente... É, minha cabeça não é um computador para lembrar de todos os nomes, né? Mas a gente vai anotar. Pode ter certeza que iremos anotar. A professora Marisa, beijo para você. Meu amigo Jodantas, meu amigo Sérgio Camargo, meu amigo Dr. Leonardo, né? Nossa, é muita gente. É muita gente para a gente se lembrar. Estou pulando, ainda estou pulando, já mais de 20 pulos. E eu ainda não cansei, o velhinho está em forma, o velhinho está em forma. Cuidado aí, novinha, cuidado, novinha, que o velhinho está em forma. O velhinho está em forma, cuidado. Eu estou chegando na tua residência, eu estou chegando no teu bairro, eu estou chegando. Estou chegando para levar o nome do meu candidato, estou chegando para falar do meu candidato, né? O Marinho de Caetés. O número do Marinho, pessoal, é 36444. Marinho de Caetés. Não esqueça esse número, né? Você que é daqui do município de Ipujuca, Marinho de Caetés. Esse é o nome. Esse é o nome da mudança. Esse é o nome da mudança. Tô com você, Marinho. Tô com você e não abro, cara. Tá muito boa, pessoal. Muito boa mesmo. Muito gostosa a campanha do Marinho. Ainda estou pulando. Ainda estou pulando. Eu não sei nem se eu podia falar aqui, né? Mas eu já falei. Estou pulando. Tá vindo aí, pessoal? Nossa. Agora eu cansei. Você tem que ir, pessoal. Você tem que ir no seu limite. Você está praticando qualquer tipo de exercício, pegando peso, levantando peso, né? Ou com o braço, ou com a perna, você empurrando o peso. Você tem que ir no seu limite. Não adianta você ultrapassar o seu limite, que é prejudicial. Prejudicial. Não faça isso. Não faça isso na academia. Não vá dentro do seu limite. Vamos dar um mergulho, né? Vamos dar um mergulho. Esse vídeo já tá um pouco longo, mas fazer o quê, né? Vamos dar um mergulho, vamos dar um mergulho.
delícia, pessoal. Que maravilha. Ai, ai, é muito gostoso, meu povo. É muito gostoso. Vale a pena, né? Todo investimento que eu fiz aqui. Tô perdendo a barriga, pessoal. Ó, tô perdendo, tô murchando não, mas estou perdendo a barriga. As pernas chegam a estar dormindo, pessoal. Muita movimentação dentro d'água. Vamos lá. É um. É dois. É três. Uhul! Já! Nossa! Que gostoso, pessoal. Entrou agora no ouvido, mas sai rápido. Só é pular. Saiu. Que gostoso, meu povo. É gostoso demais isso aqui. Nossa! Valeu, né? Todo o meu sacrifício. Todo o investimento aqui. Valeu, valeu. Valeu mesmo. É, família? É. Vou sair da piscina agora. Já acho que já é 1 hora da tarde. É, vou agora pegar, né, um pouquinho de peso e mostrar pra vocês. Levantar um pouquinho de peso, né? Vou mostrar pra vocês a pedra que eu levanto. Olha aí, pessoal. Irei mostrar pra vocês a pedra que eu levanto. Não sei se vai dar para vocês pegar, deixa eu olhar aqui. Eu acho que dá. Olha a barriga. A barriga tá sumindo. Ó, ó. Tá vendo aí? Olha aí a pedra, pessoal. Ela tem mais de 20 quilos. O processo é esse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí dá um intervalozinho de 1 minuto para descansar um pouco os músculos, né? Um intervalo. E 1 minuto para você começar novamente. É uma sequência de 3. Vamos lá. Vamos ver se eu vou conseguir fazer 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cheguei a 10, pessoal. 2. Nossa. Se eu não estivesse em forma ontem, eu não teria conseguido, porque nossa caminhada ontem foi longa. Vamos lá, vamos para a última, vamos para a última. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, 6, 7, 8, 9, 10, galera. Nossa, eu fiz uma sequência de 3. Agora tem outro também, né? Vou mostrar para vocês. Com essa mesma pedra, né? Não sei se eu acho que dá para você pegar, não. Ó. Olha aqui, ó. É esse aqui, ó. Ó. Levanta e bota para trás. Levanta e vem para trás. Tá vendo aí?
Só ter cuidado com a cabeça. E bota para trás. Cansei, galera. Agora eu vou pintar um pouco aqui que eu falei para vocês, né? Que tá um pouco. Vamos dar outro demão aqui, ó. Essa parte aqui de baixo, pessoal. Tá vendo aqui essa parte aqui de baixo? Depois do almoço eu vou terminar essa parte aqui, ó. Terminei. Agora tomar um banho pra gente almoçar. Vamos finalizar esse vídeo com essa imagem da piscina que tantas e tantas vezes vocês viram, né? Mas teve algo diferente nesse vídeo. Teve algo diferente, sim. Nenhum vídeo é igual, sempre tem alguma diferença. Tchau, meu povo. Beijão no coração. E até o próximo vídeo. Fui!